silêncio, só um minuto. Eu queria neste momento agradecer a Deus. Os irmãos estão ouvindo atrás, estão? Agradecer os irmãos que trabalharam aqui neste dia, as irmãs. Eu passei por aqui, fiquei sabendo do trabalho dos irmãos, vim aqui também. Queria agradecer a Deus pela vida de cada um de vocês. Não vou citar nomes para não ser injusto, mas Deus sabe e os irmãos também sabem. Os irmãos que trabalharam, que Deus recompensa. Irmãos, eu queria ficar aqui no meio dessa mesa, está tão lindo. Será que você comeu? Depois estraga, mas se você puder dar uma passada, você vê que coisa mais linda, mais rica que os nossos irmãos e nossas irmãs fizeram aqui. Que Deus abençoe, irmãos. Deus abençoe, não tem palavras. Nós vamos só fazer uma oração e os irmãos já podem se servir. Vamos formar uma fila aqui, nesta mesa, e outra fila ali vindo do canto da parede e aqui também nesse canto. Depois da oração, não se apressem, tranquilamente, que as bênçãos do Senhor estão sobre este lugar. Pastor Sabino, vem cá fazer esta oração e em seguida, os irmãos, é isso, irmãos? Vem? Em seguida, após esta oração, os irmãos já podem se servir tranquilamente, sem correria, que à noite, como diz o ditado aí, é uma criança, hoje, né, irmão? Vamos festejar na presença do Senhor. Vamos orar, vamos agradecer a Deus pela bênção que nos concede, agradecer a Deus por esse alimento para nós, por isso. Amado Deus, querido Pai, Deus Santo, nós te agradecemos pela tua bondade, te agradecemos por tudo que tu fazes por nós. Pai, nesta noite que estamos comemorando o Senhor, a entrada de mais um novo ano. Pode se acertar e pode se servir.